Quem chegou pra festa? Quem chegou pra festa? Tá dormindo. Ó quem já tá aqui na festa. Ó quem já tá aqui na festa. Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. E quem vai fazer 4 meses hoje? Quer dizer, vai fazer não, já fez, né? Mas quem vai comemorar hoje? Olha só que lindo que tá. A Maria Alice já chegou, os primos já chegaram, só né? E eu tô com sono. Ai, meu Deus, tô que cara aqui. De sono. Oi. Olha isso aqui. E quem que tá de Jessie? Olha isso, elas estão de Jessie e ele de Woody. Estão combinantes. Vai ali, ó. Olha lá, gente. Estão combinantes com a festa. Eu quero dormir, gente. O Gabriel vai dormir. Já voltamos. Olha lá, olha lá. Ai, que lindas. Ô, Helena, onde você vai, filha? Conta pro pai onde você vai. Acordar quem? Meu Deus, vou acordar a Maria. Tá dormindo, tadinha. Ah, tadinha, oh, só na cara. Deus. Quem que é essa? Acordei, mas não recomendo. É aquela história. Oi, bebê. Chama ela pra brincar, meninas. Chama pra brincar. Vamos pro aniversário? Vamos pro aniversário do Didi. Outra coisa mais linda, igual a você. Filha do Toy Story. Ai, que saudade da Helena. Ai, meu Deus. Pera, a mamãe pega você no colo. A mamãe tira você daí. Dá licença, mecaniquinha, mecaniquinha. Vem, Mica. Tem o Woody, filha. Tudo bom, Castilho? Será que chegou alguém tomar uma coisa comigo? Meu Deus. Vamos, Maria. Cadê, cadê? Cuidado com a cabecinha. Ah, meu Deus. Vamos. De tolho. Então, oi, princesa. Tudo bem? Ai, eu tô com Ai, tá dano. Frio, tá frio, tá frio. Ô, Betinho. Ô, vovô! Oi! O que você vai fazer aí, vovô? Vou pôr fogo na lareira. Ih, vai ficar fogo na casa. O que combina com fogo, meninas? Com lareira. Marshmallow! Marshmallow, Maria Alice? Vou tirar a fotinha, vou tirar a fotinha? Vou tirar a fotinha, Nica. Vai lá, Nica, tira a fotinha. Maria, Maria. Faz X, Maria. Já sei que tá falando comigo. Deixa eu ver. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Maria, olha o X aqui. Eu vou pegar essa. Um, dois, e... X! Pra foto junto com as meninas, gente. Eu creio. Vamos lá, falando. É, porque ela faz isso. Eu creio. E o Gabriel, tá calmo. Mas a Joyce consegue pegar. Quem não consegue somos nós. Pode ver as fotos dela, ela consegue. Ai, que lindo. Então, assim, ó. Começou? Já? E o Gabriel? Fazendo um lanchinho. Lanchinho eterno o dia inteiro. Deixa ele que hoje ele pode. Piá. Diga que hoje eu tá posso. Tranquilo, piá. Diga que tá tranquilo, tá favorável. Olha que lindas. Que lindas. Vocês gostaram? Volta aqui, Helena. Vai lá, calma. Helena, vai mais uma, filha. Quando foi com o pai. Como é que é, professor? Ensina aí. Vai lá. E você que ensina, tia. Tá. Pega com pinça, passa por cima e abre os dedos. Daí esse você pega com os dedinhos
passa por cima, vai pra baixo, daí abre os dedos. Ah, não pode ser lareira. Daí pega com pinça, passa por baixo, e daí é só continuar. Eu já me perdi todinho. É que ah, você tem mesmo um tipo looping? Aham. Uhum. É um outro infinito. Ah, agora entendi. Eu só tô observando que assim, ó. A Elga se afastando. Eu tô tomando. Se esqueceu que eu sou crente. Eu sou da igreja. Não bebo vinho e nem cerveja. Elga! Não. Elga, ó. Ó. É a bigunça. É, meu irmão. Mas hoje eu passei. O Neto tá provando todos. Qual que você provou? Qual que é melhor? Pra mim, por enquanto, é esse aqui de café. Ah, eu não gosto de café. Eu não posso tomar. Eu e o Júlio compramos tudo isso e eu fiquei grávida do Gabriel. Não posso tomar nada, porque eu tô mamada, não posso tomar. O irmão saiu. É isso? É, vai provando e me diga qual que é o melhor. Esse aqui é o mais gostoso, chocolate. Mesmo. Chocolate. Ah, você não vai gostar. O chocolate é meio amargo. Esse aqui então é mais gostoso. Isso. É de doce de leite? É, hein, Júlio? Falei assim, vai provando. Quando eu puder tomar, daqui uns 3 anos, né, Gabriel? Se você for igual sua irmã, mamar até 2 anos e meio, que tá indo pelo caminho, né? É. Olha o tamanho da boca. E aí, esse é bom? Esse foi. Ele tá provando tudo, Júlio. Do céu, a cara do Júlio não vai dar boa. Aham, olha lá, ó quem chegou, ó. Ah, chega de bebê aí, gente. Frango! Vamos lá. Chegou o papá? Tananã. Não tinha, o pastel ia demorar demais. Ah, você achou que era pastel, tipo, abriu o nosso pastel. O pastel ia abrir 6 horas. Acabou minha festa. Já comi tudo que eu tinha que comer, gente. Tá bom, tá ótimo. Por isso que amamentar emagrece, gente. Não dá tempo pra comer. E aí, tá gostoso, meninos? Atacar? Atacar. E aí, quem vai dirigir hoje, Andressa? Eu tô achando que o pessoal quer dormir no sofá da sala do cinema. Não, e a gente vai levar as crianças pra cuidar. Cadê a Elga? Oi, Elga. Quem vai dirigir hoje? Eu, né? Se esqueceu que eu sou crente. Mas eu tô mãozinha. Ei, o que tá rolando aí, gente? Marshmallow. Nossa, que legal, hein? Ah. Eu tô fazendo até na Maria Alice. É mesmo? Olha a Maria Alice tirando a palminha. Deixa eu ver. Gira o teu, filha. Gira. Isso, isso pode queimar, né? Perto do fogo, Marinho. Não pode queimar, né? Não pode queimar. Ui, tá bom. Quem é isso aí, Laurinha? Você já fez o seu? Ué, mas o seu tá diferente. Quem é isso aí, filha? Bolacha de chocolate? Tá gostoso? É S'mores. Smart, como é que chama? Smart. Ah. Tipo, quando o fogo sobe, você tá assim. Nossa, uma vez eu tava fazendo marshmallow, meu marshmallow tocou no fogo, queimou. A Helena fez o som também, né, filha? E a Lorena também. Opa, chegou mais marshmallow aí na festa. E o aniversariante, Júlio. O aniversariante. Deixa eu ver a cara dele. O pessoal que tava bebendo e o aniversariante que dormiu, ó. Isso, meu. Leite, Andressa. Leite. Olha. Meu até custo. Ficava gostoso, foi igual o meu. Júlio. Pode ver, Sérgio. Eu consigo comer isso? Olha aí. Vem, Sérgio. Meu Deus. Tá gostoso, Nico? Olha ali. Olha aqui, tá também comendo. Tá muito bom. O que eu tenho? É o leite ou amargo? Amargo. É, você gosta amargo, né? Para, e aí, quem vai você cantar parabéns, o Gabriel? Quem canta parabéns? Beijo.
Making off da preparação para o cantar parabéns ao Gabriel. Making off. JJ. Abraço. Gaviota. Making off. Vem, Maria. Vem, vamos lá. Vai começar, hein? Vai pegar o 3, 2, 1. Comendo balinha. Não, né? Você não pode? Eu achei muito nostálgico, sério. Olha lá. Você cantou parabéns? Sim. Ah, isso aí. Olha lá, gente. Ficou muito lindo esse. O que que é isso, menina? Olha aqui, papai. Vem aqui, vem aqui. Vem pra cá, vem pra cá. Presente pro Gabriel! Vem! Vamos abrir aqui! Junto com o Gabriel! Vai, ó! Um, dois, três e olha o presente! É um boneco do Gabriel! Meu Deus! Meu Deus! Que lindo, neném do Gabriel. Umas meninas que escolheram. Abraço. É o JJ esse, né? Abraço, neném. Esse é o JJ. É o JJ? Meu Deus. Não. Eu acho que parece. Parece. Não sei qual é a cor do cabelo. Quem que esse piá aí? Eu não quero, só eu, gente. Ah, agora sim. Ai, e aí, Laurinha Helena? Olá. Muito fofo. Ele gostou? Ele gostou, Maria? Gostou, é nenenzinho dele? Abraço, amigo. Que lindo. Ele gostou do urso do amigo. É qual o sabor desse urso? Bom, pessoal, então, o mêsversário do Gabriel foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar like, se inscreve no canal, segue a gente nas nossas redes sociais. Um super beijo, até o próximo e tchau! Dá tchau, Léo! Tchau. Tchau.